Olá, eu me chamo David Miguel, sou graduando em História pela Universidade Federal da Bahia. Participei do PIBIC durante o período de 2021 e 2022 com o projeto Antropologia Queer Poder, sob orientação do professor Moisés Lino Silva, que é professor do Departamento de Antropologia. O PIBIC esteve vinculado ao grupo de pesquisa IPA Ética, Poder e Objeção e teve por objetivo, dentre outras atividades, como por exemplo trabalhar no grupo de pesquisa, desenvolver uma pesquisa onde o discente deveria escolher um tema ligado à linha de pesquisa do poder. Eu vou falar aqui nesse vídeo um pouco sobre a instigação para a escolha do tema e sobre a coleta das fontes. O tema escolhido para pesquisar foi o racismo no Carnaval de Salvador, mais precisamente o caso da CI do Racismo, Comissão Especial de Inquérito, que ocorreu em 1999. E a instigação veio de experiência etnográfica ou ego histórica, quer dizer, da vivência no Carnaval. Ao vivenciar o Carnaval e perceber as relações raciais desiguais, o racismo, enquanto estruturante, um dos estruturantes da festa, me dei conta de que era um tema interessante para ser pesquisado. Isso me instigou a pesquisar e também do conhecimento da existência desse caso da CI do racismo em 1999, através de uma referência, de referências bibliográficas que me atravessaram, informando sobre esse caso. As fontes utilizadas foram as fontes jornalísticas, né, jornais, entrevistas e matérias de jornais, tabloides locais de Salvador. E esses tabloides foram coletados no IGHB, Instituto Geográfico e Histórico da Bahia, que se localiza na Praça da Piedade. Mais precisamente, foi na Biblioteca Rui Barbosa desse instituto. A escolha dos jornais foi feita para compreender como o caso repercutiu na opinião pública, qual eram os discursos que foram desenvolveram o caso, a narrativa que foi construída, né, como isso repercutiu na sociedade, na universidade, no movimento negro. Esse foi o intuito de se escolher os jornais e não, por exemplo, o relatório do caso na esfera jurídica, não é mesmo? Após a conclusão da pesquisa, ou pelo menos da etapa estabelecida, né, para a conclusão, foi escrito um texto acadêmico, além dos relatórios, e esse texto ele foi aprovado para publicação em uma revista acadêmica, né? Ainda não foi publicado, mas já teve uma aprovação. E é isso.